corredores, tudo bem? Tá chegando a hora da Maratona do Rio, né? E com isso tem que ter esse vídeo aqui que é muito esperado por vocês: o vídeo com tudo sobre a Maratona do Rio 2023, informações da prova, tudo o que você precisa saber está aqui no nosso vídeo. Então já peço o seguinte: compartilhe esse vídeo com todo mundo que vai correr a prova, nos grupos de WhatsApp, na assessoria, quem vai viajar com você porque tá tudo explicadinho aqui, a maioria das coisas que eu vou falar aqui estão no regulamento da prova, então leia o regulamento da prova também e mais uma coisinha ou outra que eu perguntei lá direto na organização, então ó, aproveita que dá trabalho para fazer esse, esse conteúdo aqui, se inscreve no nosso canal que muita gente assiste os vídeos, mas não é inscrito, então ajuda a gente aí, certo? Dito isso Vamos ao vídeo e assista ele até o final, que tem muita informação, ele está completíssimo. Combinado? Entrega de kits e expo. A expo começa já na quinta-feira, no feriado, a Casa da Maratona. Muita gente faz confusão com o local. A Casa Maratona fica na Marina da Glória, e a Marina da Glória fica no aterro do Flamengo. Sim, o lugar é o mesmo, tá? Então não confunda, ó. pega o Google Maps... Joga lá no Google Maps. Marino da Glória. Você vai ver que é pertinho do Aeroporto Santos Dumont. Vai ver a pista do aterro ali em frente. Em frente, o bairro Glória, região central ali do Rio. Muito fácil de chegar, tá? Vê tudo direitinho, dependendo de como quem vem do aeroporto do Santo Dumont, dá para ir até a pé, que é muito perto. A entrega do kit na quinta-feira começa às 9 horas da manhã e vai até às 17 horas. Na sexta-feira, das 9 horas da manhã até as 19 horas. E no sábado, primeiro dia de provas, começa às 8 horas da manhã. Atenção, hein? E vai até às 17 horas. Importante, confira no e-mail que você recebeu de confirmação de inscrição que nele tem o horário que você agendou para retirar o kit. Sim, o kit é com hora marcada para não ter fila. Caso você já saiba, ah, o meu voo vai atrasar, não consegui chegar no voo que eu tinha determinado. Quando eu marquei eu não sabia? Contato arroba maratonadorio.com.br para marcar um outro horário, porque já foi tudo planejado para esse horário que você marcou lá no dia da inscrição, certo? Não vá fora do horário que você marcou, porque senão vai ter fila. Tá tudo organizado para não ter fila. O que eu preciso para retirar o kit? Eu, como atleta, documento original com foto, comprovante de inscrição e o termo de responsabilidade preenchido. No caso de terceiros, atenção, hein? Cópia do documento com foto do titular, cópia do documento com foto do terceiro que está retirando o kit, comprovante de inscrição e o termo assinado também para retirar o kit. Detalhe: assina ele inteiro, o termo tem até aquela parte final dele, tá? Muita atenção. E como que eu chego na Casa Maratona? Bem, na quinta-feira, no feriado, o aterro fica fechado. No sábado, já vai ter prova rolando. Como é que chega até lá? Só na sexta-feira que vai estar tá a rua aberta. A melhor opção para chegar na Marina da Glória é de metrô. Você vai descer na Estação Glória do Metrô, vai andar em linha reta, coisa de 5 a 10 minutos, vai chegar lá na Casa Maratona. Coloca no Google Maps direitinho. Ah, tô hospedado num hotel perto. Vê se é perto, dá para ir até a pé. E de carro é a pior opção. Vá de metrô, que é a melhor opção. Vai por mim. E o que vai ter na Expo? Além daquele bate-papo nosso que a gente vai se encontrar lá com toda certeza, eu estarei na Expo todos os dias? Muitas ativações dos patrocinadores. Vai ter a loja da Maratona recheada de coisa bacana esse ano. A loja da Adidas vai estar disponível já à venda. O tênis da Maratona do Rio com a logo da Maratona do Rio. Sim, tá vendo no site os tênis e também lá na loja da Adidas lá na hora, certo? Então a expo vai ser no pavilhão normal e lá fora também para você tirar aquela foto linda, bacana pré-prova. Ainda vai ter umas coisinhas também que é surpresa que você vai gostar com certeza. Jantar de massas, pela primeira vez vai ter o um jantar oficial da Maratona do Rio. Já esgotaram com certeza as vagas, são dois dias de jantar, vai ser um sucesso. Eu também estarei nos dois dias de jantar. Vamos bater aquele papo bacana pré-prova lá, com toda certeza, além de concorrer a tênis e comer aquela comida gostosa. Transporte para as provas! Muita atenção! Muita atenção, porque são quatro provas, são horários diferentes, vou explicar aqui direitinho para vocês, tá? Vamos começar então! pela ordem das provas a primeira prova do evento é a meia maratona no sábado a melhor forma de chegar até a meia maratona largada, que é lá no Leblon é a única largada que não é no aterro do Flamengo, o resto todas as largadas e chegadas são no aterro a meia maratona larga próxima ao posto 12 da praia do Leblon coloca no GoMaps aí, você vai achar direitinho, posto 12 praia do Leblon, você vai ver a melhor forma de chegar lá é de metrô. Estação Antero de Quental no Leblon. É a última estação do Leblon. O metrô aqui no Rio, de segunda a sábado, funciona a partir das 5 horas da manhã. A largada da meia maratona é a partir das 6. Mas atenção dependendo de onde você estiver hospedado onde você morar, pode não dar tempo de chegar. Então, se você está ali até a região central, tem que pegar o primeiro metrô. A porta abriu 5 horas da manhã já entra para poder pegar a primeira, primeira composição que passar, no máximo a segunda, porque senão você vai atrasar. Confira na hora da retirada do kit qual que é a sua onda, para você ver que hora que você vai largar. Se você largar lá para 6h30, aí está tranquilo. Caso contrário, se você largar na primeira onda, vai chegar muito em cima da hora. Então atenção a esse detalhe. Caso você fique longe, ou prefira ir de aplicativo ou de táxi, coloca como ponto de referência o posto 2 da Praia do Leblon e vai de carro até onde conseguir chegar, porque ali vai estar tumultuado. Então você vai andar até onde conseguir, não conseguiu, tá vendo a praia? Desce do carro e vai trotando até a largada, que você vai chegar rapidinho, vai estar tá bem perto. Para a largada do 5K, que é às 9h30 da manhã, Lá no Aterro do Flamengo, próximo à Casa Maratona, próximo à Marina da Glória, a melhor forma de ir é de metrô também, e lá você vai descer na Estação Glória. Aí já vai ter aberto tranquilo, não tem muito horário, pode chegar bem tranquilo lá. Agora, detalhe importante: que a largada é 9h30, então chegue cedo para usar o guarda-volume, para não ter confusão também, certo? Provas de domingo. Muita, muita atenção no que eu vou falar aqui agora, hein? Largada da Maratona, dos 42K. O metrô domingo só abre às 7 horas da manhã. Então, não dá tempo de ir de metrô para a largada da Maratona. A primeira onda da Maratona larga às 5 horas da manhã. Então, não tem metrô. A melhor forma de você ir para a largada, você que quer usar o transporte, é aplicativo ou táxi. Anota esse ponto de referência aqui, ó. Memorial Municipal Getúlio Vargas. Vai ter o kit direitinho explicando como chegar até lá. Coloca isso no seu aplicativo que vai ter um monte de coisa sinalizada de como você deve se direcionar a largada da melhor forma de carro, tá? Muita atenção. Não tem metrô, beleza? Ah, Silva, eu estou hospedado aqui perto. Coloca no Google Maps o hotel que você está até a Marina da Glória. Quanto que dá? É perto, dá para ir a pé? Porque vai estar tá tudo fechado no domingo para a prova. Então você consegue acessar o aterro do Flamengo por vários pontos. E você consegue ir trotando. ah oh, não quero cansar. Pega um táxi e chega até esse ponto que eu acabei de dizer. Várias pessoas estão em hotéis muito próximos. Não dá nem para de táxi. A pé é a melhor, melhor forma que tem para ir. Se organiza em grupo e vai! Vai todo mundo junto, vai todo mundo no mesmo lugar, certo? Para a largada dos 10K, que é às oito e meia da manhã, assim como dos 5K, a melhor forma para ir é de metrô, que aí já abriu estação Glória do metrô ou dá para ir a pé, dependendo de onde você estiver. Coloca no hotel até a Marinha da Glória, Google Maps quanto tempo que dá para ir a pé direitinho que você vai ver, certo? Anotou? Não tem metrô para os 42K, hein? Não vai dar essa bobeira. Para os 21K, pega o primeiro metrô, no máximo segundo, para não atrasar, hein? Falou tanto do metrô, Silvio? Esse ano vai ser de graça o metrô? Bem, até o momento da gravação desse vídeo, não tinha definição ainda se o metrô ia ser de graça como nos últimos anos. É uma parceria do metrô com a Maratona do Rio. Ainda está rolando a negociação do dia da gravação desse vídeo. Então, se o metrô for de graça esse ano, certamente o Instagram da Maratona do Rio vai estar te avisando disso. Inclusive, se tiver te avisando disso, eu vou colocar aqui no primeiro comentário fixado se vai ter ou não. Se não fechar essa parceria esse ano, você consegue ir de metrô tendo cartão de crédito por aproximação. Tem várias catracas ali do metrô que você não precisa de comprar o bilhete lá, ficar enrolado para poder perder a largada. Cartão de crédito por aproximação, você chega na catraca, passa e vai embora. Celular também funciona. Vamos torcer para rolar essa parceria, mas se não rolar, faz assim que você não perde a sua largada, certo? Guarda volumes das provas. Uma dúvida muito recorrente porque os 21K é um local diferente. Vamos começar por ele então. 21K Guarda volumes funciona das, da madrugada até às 6 horas da manhã, que é a hora que sai a largada, porque os ônibus, os caminhões vão ter que sair. Então se você chegou para meia maratona, já chega, já coloca os seus, os seus pertences lá e depois vai aquecer, porque a largada é às 6 horas da manhã e depois você retira lá na chegada no aterro do Flamengo, tá? Então atenção! Tem guarda-volumes e é móvel. Deixa só o que foi em último caso nos volumes, porque com esse transporte pode ser que quebre alguma coisa, então evite usar, usa só em último caso, tá? O restante das provas todas também tem guarda-volumes, vai ser no mesmo local, tá tudo sinalizado, lá no aterro do Flamengo. 5K tem guarda-volume, 42K tem guarda-volume e 10K também. Vamos falar das provas, começando então também pela ordem do que elas vão acontecer. Prova 21K, sábado, largada a partir das 6 horas da manhã, posto 12 do Leblon, na Avenida Delfim Moreira, próximo ao posto 12, na Praia do Leblon, largada a partir das 6 horas da manhã do sábado, dia 10 de junho de 2023. Tempo limite da meia-maratona, 3 horas. Ainda no sábado, prova de 5K, largada a partir das 9 e meia da manhã, lá do aterro do Flamengo, próximo à Marina da Glória, tempo limite da prova 90 minutos, mais conhecido como 1 hora e meia, dá para fazer tranquilo esse 5k caminhando. Domingo, dia 11, 5 horas da manhã, primeira onda da largada da maratona. Largada da maratona, Aterro do Flamengo, próximo à Marina da Glória. Tempo limite da prova 6 horas, prova de 10K, domingo, dia 11, largada a partir das 8h30 da manhã, também no Aterro do Flamengo, próximo à Marina da Glória. Tempo limite da prova: 90 minutos, mais conhecido como 1h30. Dá para fazer também tranquilo. E o desafio, Silvio? Bem, o desafio são os mesmos horários e as mesmas condições dos 21K e dos 42k, né? O desafio tá junto dessas provas. Silvio, você falou da largada em onda. Como é que funciona isso? Meia maratona e maratona. Quando você se inscreveu, você indicou lá, você lembra? Em quanto tempo você estimava fazer a prova. A partir daí é montada a onda. Atenção. Ah, Silvio, agora eu tô correndo mais rápido do que naquela época. Paciência, já foi delimitada essas ondas. Respeite a sua onda. Não pule gradil, não atrapalhe o coleguinha, porque isso vai colocar a sua prova em risco e dos outros também, para ter uma péssima experiência. A organização pede que você respeite a sua onda para não ter problema, porque assim ninguém atrapalha ninguém, certo? Quando você pegar o kit, vai ter lá qual onda que você vai estar selecionado, você confere direitinho qual é o horário da sua onda, onde você deve se posicionar, e boa prova. Postos de hidratação, banheiro isotônico. Atenção, meus amigos, anotem aí, tira print para poder montar a sua estratégia de prova, hein? Começando então pela prova de 5km. Bem, o 5k tem apenas um posto de água no KM2,5, ou seja, na metade cravada da prova. Vamos largar, KM2,5 tem água, eu vou correr o 5k. Vamos voltar, vamos chegar e aí pegar os nossos pós-prova, que vai ter um monte de coisa. Prova de 10K, três pontos de água. Também vou correr essa prova, vamos correr junto. Água no quilômetro 3,2, água no quilômetro 5,7 e água no quilômetro 8, além do pós-prova. Meia maratona, 21K, prova que eu também vou fazer e vamos correr junto. Tira print aqui, ó anota. São seis postos de água, praticamente de 3 em 3 quilômetros. Olha aqui onde exatamente estarão os postos de água. Anota, estuda. Dois postos com Gatorade. Anotou aí? Além de três postos com a ajuda que a gente espera que ninguém precise de usar. Prova de 42K, a maratona. Tá aparecendo aqui embaixo. É muita coisa. Tira print, anota para montar sua estratégia são 13 postos de água é água praticamente de três em 3 quilômetros tá para seguir aquele padrão mas tá aparecendo aqui embaixo exatamente onde estarão os pontos de água quatro pontos com Gatorade cinco postos com banheiro anota aqui ó para não <laughs> esperar que ninguém precise usar mas são os postos de ajuda e também com banheiro. E um ponto de alimentação no KM34 da prova, chegando em Copacabana no meu quintal, onde eu estou sempre mostrando aqui os meus vídeos. Vai ter Pacer nas provas? Sim. Vai ter Pacer na meia e na maratona. Ah, o que é Pacer Silvio? São os marcadores de ritmo para você poder acompanhar e bater a sua meta. Pacers de meia maratona. Sub 1 hora e 30, sub 1 hora e 45 sube duas horas e sube duas horas e meia. Pacers da maratona sube 3 horas, sube 3 horas e meia, sube 4 e sube 4 horas e meia. Outra pergunta muito recorrente lá no nosso Instagram eu tenho mostrado em tempo real como é que está a temperatura aqui no rio se vai fazer calor meus amigos, vocês esqueceram que a gente mora no mesmo país, Onde vocês moram também está no outono, está chegando no inverno que também tem. O Rio 40 graus é só lá em janeiro, quando faz 40. Então, muita calma, o pessoal, está muito nervoso. Temperatura deve girar aí na largada da meia e da maratona, que é às 5, 6 da manhã 17, 18, 19 graus. Tranquilo para poder correr. Vamos largar ainda amanhecendo, tanto na maratona quanto na meia-maratona e a temperatura vai subindo bem lentamente, mesmo com o sol não vai ficar calor, por volta de 11 horas meio-dia, se chegar a 23, 24 graus, então a largada dos 5K, por exemplo, que é às 9 e meia, vai estar tá aí uns 22 se tiver, estamos aqui com a temperatura bem agradável para poder correr, preparem viseira, óculos escuro, filtro solar, Dependendo de você, de onde você vem, vá para a prova com um agasalho e tira ele lá e coloca no guarda-volumes. Mas não vai ser preciso nada mais que isso. Uma dica importante para a maratona. Atenção! Pessoal, vocês vão correr a prova provavelmente mais de uma hora ainda no escuro, clareando o dia. Importante você ver qual óculos escuro que você usa, que se consegue colocar em cima da viseira do boné. Porque ou então vai correr com ele mais de uma hora na mão, porque ainda vai estar tá clareando o dia. E outra coisa, até quando clarear, você vai correr com o sol nas suas costas até o KM30. Isso se não pegar sombra, muita sombra na prova. Então, de repente, não vai nem usar esse óculos. Se você fizer a maratona até 4 horas, talvez você vá usar o seu óculos só lá para o KM34, que é aqui em Copacabana que aí vai estar com o sol de frente. Caso contrário, você não vai nem usar o óculos direito. Se você vai fazer a maratona para acima de 4 horas, talvez você pegue um pouquinho de sol lá no KM30, mas entre prédios com muita sombra. E aí no KM34, não vai ter jeito, Copacabana não tem como cercar o sol pela praia. Mas depois no KM37, sombra de novo. Até o 39 é sombra, muita sombra, e depois só sol de novo no aterro, no KM quase 40 até a chegada. Então, muitos pontos de água, isotônico, não vai fazer calor, fiquem tranquilos. Siga essas dicas que vai dar certo. E chegamos então no final do vídeo para falar um pouco sobre percursos. Vou deixar o link na descrição aqui do vídeo, se você ainda não assistiu. Nós temos os vídeos que foram gravados em 2021 mas os percursos são os mesmos, já foram atualizados, foram tirados os pedaços que não vão passar mais. Se você não sabe, e a prova não passa mais na Praia do Leme, não passa mais dentro do Tribunal de Justiça. As provas ficaram muito mais rápidas, sem afunilamento de pista. E outra pergunta que me fazem muito: se tem subida. Não tem subida na prova. A prova é 98% plana. A altimetria da prova? A prova é nível do mar. Então é a prova é para poder fazer tempo. Você vai conseguir fazer seu tempo. Muita gente vai conseguindo ir para Boston aqui no Rio, como já tem conseguido nos últimos anos. Então, confira o mapa da prova, confira o percurso direitinho. Tem vídeo no nosso Instagram mostrando o percurso, tem vídeo aqui no nosso canal mostrando o percurso dos 42 dos 21. Estude, veja onde você vai passar, são pistas largas. Importante, no Aterro do Flamengo, faça as tangências das curvas. Isso vai fazer a diferença no seu tempo. Mas atenção, ao fazer a tangência, olha para o lado ou para o outro, você não vai atropelar o coleguinha do lado, né? Para poder ganhar tempo. Então, assim, faz da melhor forma possível. Tangenciou no Aterro, é certeza de sucesso para fazer bom tempo, tanto na meia, quanto na maratona, quanto nos cinco, quanto nos dez também. Porque todas as provas passam pelo Aterro do Flamengo, indo e voltando, ou indo ou voltando. Atenção, certo? Provas muito planas, muito rápidas. O único ponto de subida da prova é em frente ao aeroporto Santos Dumont, que é uma, uma, um calombo, não chega nem a ser uma subida. É só isso aqui, ó. Muito rápido, não passa em túnel. Me perguntaram se passa no túnel Marcelo Alencar. Não, não entra no túnel Marcelo Alencar, não entra no túnel 450 anos. O único túnel que vai entrar é em Copacabana é um rápido, pequeno nem conta certo os túneis grandes do centro não passam só passou em 2019 e nunca mais certo e você qual prova você vai correr Eu já falei eu vou correr os 21 os 5 e os 10 mas vou acompanhar todas as provas já estou acompanhando tudo direitinho e se você tiver alguma dúvida coloca nos comentários aqui acompanha nosso instagram estou mostrando em tempo real meus treinos aqui na praia como é que está tudo direitinho e a partir de quinta-feira eu estarei lá na Expo fazendo lives, acompanhando tudo com vocês. Vamos encontrar com todo mundo, fazer aquela festa bonita. Preparem-se para correr a melhor maratona do Rio de todos os tempos, certo? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com todo mundo que vai correr a prova. Esse vídeo ficou grande, mas ficou muito completo com todas as informações que você precisa saber. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal porque que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse. Ninguém faz vídeo de informação de prova além da gente. Então, para gente poder conseguir continuar fazendo esse trabalho, dá essa moral pra gente. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação. Que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assista sempre em primeira mão, não perde conteúdo. acompanha nas mídias sociais: no Facebook, Instagram, Strava, Telegram, tudo é. Programa, quilometragem sempre com K. Usa a nossa hashtag. Programa, quilometragem tudo junto. Tá treinando pra Maratona do Rio? Tá chegando a hora. Posta uma foto com nossa hashtag, me dá aquele joinha bacana, aquela incentivada nos seus treinos. E até o próximo vídeo. E nos vemos na Maratona do Rio, hein? E me viu na prova, me chama. Valeu!